O tema é esse, a matemática está em tudo. Só que eu vou trocar aqui, tá vendo? Será que a matemática está em tudo, né? Eu fiquei um pouco receoso porque... Bom, vocês vão ver ao longo da minha fala, né? Se você está com uma vibe, né? Todo mundo, a matemática está em tudo, a matemática está em tudo. E chega alguém e coloca uma dúvida, né? Fica um pouco um anticlímax, né? Mas, então é um ponto de interrogação. E aí vamos ver se no final da palestra a gente tenta chegar num consenso. Tá ok? Bom, então para falar, para tentar entender essa pergunta, se a matemática está em tudo, eu vou precisar falar do que é matemática. Se ela está, como eu sei que ela está? Né? E se está em tudo, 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 o que é realidade? Então eu preciso atacar essas três perguntas para tentar me posicionar e dar uma resposta sobre se a matemática está em tudo ou não, ok? Bom, vamos começar com o que é matemática. Então, tem essa professora Tujá, em 2014, que ela fez uma entrevista com 58 alunos do terceiro ano do ensino médio. Então, observe que são alunos que já percorreram todo o percurso escolar, né? Ensino Fundamental 1, Ensino Fundamental 2. Estão no final do ensino médio, terceiro ano, e provavelmente vão entrar na universidade. E ela perguntou para esses alunos do que trata a matemática. Olha só qual foi a estatística que ela obteve. Então, um aluno disse que é formas, outro aluno disse que é cálculos mais medidas, outro disse que é exatidão, cálculos mais problemas, outros, cálculos mais lógica, não sabe, 12 não sabe, né? 21% praticamente não sabe do que se trata a matemática. Cálculos e números, 35, e 58 não foram que disseram que a matemática é soma, né? Essa é a soma do que está aqui, né? 58 alunos. Mas se vocês percebem, né, a resposta dada por esses alunos é uma resposta que é o senso comum, né? Quando você conversa com uma pessoa, a ideia que se estabelece é de que matemática é fazer conta, é número, tá certo? Você vai lá no... vai sair para jantar, vai querer dividir a conta. Ah, você faz matemática? Então dá conta para você dividir, né? Então, o senso comum que se tem é que matemática é fazer conta, né? Mas será que é isso mesmo? Se você procurar no dicionário Rawais o que é matemática, olha o que está escrito ali. Ciência que estuda, por método dedutivo, objetos abstratos, números, figuras, funções e relações existentes entre eles. Eu estou marcando em azul os termos que me interessam, né, que eu vou querer destacar. Na Wikipedia em português, a matemática é do grego, né, ciência, conhecimento, aprendizagem, apreciador do conhecimento, é a ciência do raciocínio lógico e abstrato. A matemática estuda quantidades, medidas, espaços, estruturas e variações. Um trabalho matemático consiste em procurar por padrões, formular conjecturas e, por meio de deduções rigorosas, a partir de axiomas e definições, estabelecer novos resultados. Então veja que começa a aparecer método dedutivo, relações, objetos abstratos, estruturas, procurar por padrões. E ao longo da história, como que personagens famosos responderam essa pergunta do que é matemática? Então, se você for para a época de Aristóteles, matemática é a ciência da quantidade. Então, a gente vê que o senso comum e os 58 alunos da professora Tujá têm a percepção que Aristóteles tinha, né? Que matemática é a ciência da quantidade. Galileu Galilei diz que a matemática é a linguagem com a qual Deus escreveu o universo. O Poincaré disse: matemática é a arte de dar o mesmo nome para coisas diferentes. Será que isso faz sentido? Né? O Hard, o matemático, como um pintor ou um poeta, é um criador de padrões. Se os padrões do primeiro são mais permanentes do que o segundo, é porque são feitos de ideias. O Sauer, matemática é classificação e estudo de todos os possíveis padrões. A Vi Hart, que é uma youtuber, né? Matemática é fazer regras e ver o que acontece. E aí, uma ala mais poética, o Mário de Quintana disse: ah, prometo àqueles meus professores desiludidos que na próxima vida eu vou ser um grande matemático,
Porque a matemática é o único pensamento sem dor. Certo? Vocês concordam com ele, né? O Arnold. Matemática é a parte da física onde os experimentos são parados. Você usa lápis e papel, não precisa comprar um acelerador de partícula de US$1 trilhão, né? Então, a matemática é a parte da física onde realmente fazer os experimentos é bem barato. Basta um lápis e um papel, né? Uma borracha. O Ziegler. Matemática é a ciência da computação sem eletricidade. No Facebook, não ligo. Matemática é a ciência que estuda a paciência de uma pessoa. Fato, tá certo? Tem aí mais de 1.000 pessoas que deram like e 266 compartilharam, né? Mas aí, se você olhar para o dicionário Hawaii, se você olhar para a Wikipedia e você olhar a evolução da definição do que é matemática, a definição atual está convergindo para essas palavras-chave. Estrutura, padrão, abstrato, dedução, conjectura, modelo. Né? Então, estrutura, padrão. Mas estrutura, como assim, né? O que é esse lance de estrutura? Né? Não é comum, né? O senso comum, uma pessoa comum não ia responder que matemática tem a ver com estudo de estrutura e padrões, né? Então, o que eu vou apresentar para vocês aqui são dois exemplos, talvez um só por conta do tempo. Um exemplo simples, acessível à escola básica, de fato acessível ao ensino fundamental, que tenta mostrar para a pessoa, para o aluno, o que é esse lance de estudar padrões, procurar estruturas no que significa fazer matemática, ok? Então nós vamos jogar esse jogo dos 15. Esse jogo ele tem que ser jogado por duas pessoas. Aí eu vou precisar de um colaborador ou de uma colaboradora, um voluntário, uma voluntária. E aí, como estímulo, quem vier ganha o que está dentro daquela sacolinha que eu vim aqui. Então precisava de um voluntário ou uma voluntária. Quem quer vir aqui? Muito bem. Será que esse microfone está funcionando? Pode conversar. Sim? Funcionando? Sim, sim. Você é o? Lucas. Lucas, esse jogo dos 15, ele tem duas versões. Ele tem uma versão com números e tem uma versão com palavras. Você quer começar fazendo a versão com números ou quer começar fazendo com a versão com palavras? Com números. Então, muito bem. O jogo funciona assim. Fiz aqui no GeoGebra para que todos possam acompanhar, né? Então, olha só. Tem 9 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Como que funciona o jogo? Alguém tem que começar. Se você quiser, você pode começar. Aí você começa escolhendo um número. Você escolhe um desses números e puxa para o seu lado. Tá ok? Aí você escolheu um número, é a minha vez. Eu vou puxar um número para o meu lado. Depois que eu escolhi o meu número, é a sua vez de novo. Você escolhe outro número e puxa para o seu lado. E, de forma alternada, assim. Quem que ganha o jogo? Ganha o jogo quem? Entre os números escolhidos, né? Que você puxou para o seu lado, tem 3. Entre os números escolhidos, tem 3 cuja soma é 15. Por isso que chama o jogo dos 15. Você tem que, entre os números que você escolheu, tá certo? Ter 3 que somam 15. Tá bom? Quer começar? Sou vermelho, né? Você pode usar o mouse e você puxa o número que você quiser para o seu lado. Muito bem. Você puxou o 8. Eu conheço a estrutura, então vou usar a estrutura a meu favor, né?
Tá certo? Oito, tá. Então, não posso perder conhecendo a estrutura, né? Eu vou escolher o 2. Você pode puxar o 2 do meu lado? Sua vez agora. Lembre-se que ganha aquele que, entre os números escolhidos, tem 3 que somam 15. Que número você vai puxar para o seu lado? Tem que ter 3 que somam 15. Você pode ter puxado 5 números. Se entre eles tiver 3 que somam 15, você ganha o jogo. E aí? 6. Eu obrigatoriamente tenho que jogar um 1. Você puxa um pro meu lado? Sua vez. Que número você vai escolher? Vai escolher o 5? O 5. Bem, eu obrigatoriamente tenho que jogar um 4. Você puxa o 4 para um lado, já puxou, né? Tá. E agora? Vai puxar o 3. É uma boa para ele jogar o 3? O que que vocês acham? Não. Por que que não é uma boa jogar o 3? Muito bem, você escolheu o 9. Bem, eu escolho o 3. E você escolheu o 7, empatou o jogo. Tá ok? Vamos jogar de novo, Lucas? Pode ser. Só que agora vai ter uma diferença. Agora nós vamos ver a estrutura. O que que apareceu aí à direita? Um quadrado mágico. E o que que esse quadrado tem de especial, né? Se você somar linhas, colunas e diagonais, a soma dá 15, tá certo? E por que que está disposto assim? Nós vamos ver. Pode começar. É o jogo da velha, exatamente. Você escolheu o 8, tá certo? Então eu vou escolher o 2. Você escolheu o 6. É mais fácil jogar com a estrutura ou sem a estrutura? Com a estrutura. Aí eu vou escolher o 1. E agora? E agora eu perdi? Perdi com a estrutura e coisa feia. Muito bem. Parabéns, é isso aí. Muito bem. Obrigado. Valeu. Valeu, obrigado.
Agora precisa de outro voluntário. Muito bem. Agora, olha só, o jogo é parecido. Ou seja, alguém tem que começar, se joga em duplas, tá certo? Se você quiser, você pode começar. E aí, assim, você escolhe uma palavra. Quais são as palavras? Ar, mil, de, meu, dual, rui, id, da psicologia, né? Ler, mas. Você escolhe uma palavra, eu escolho outra. Você escolhe uma palavra, eu escolho outra. Assim vai. Ganha quem, entre as palavras escolhidas, tem três com uma letra em comum. Por exemplo, se você escolher ar, ler e rui, você ganhou o jogo, porque tem a letra R comum a essas três palavras. Tá percebendo? Então, podemos começar. Você pode começar. Qual você escolheu? Mas. Mas. Eu tô vendo isso tudo aqui. Mas, aqui. Eu vou escolher ler. Você puxa ler pro meu lado? Veja. Isso. Sua vez. Você escolheu dual? Isso, dual. Eu obrigatoriamente tenho que escolher ar. E agora? Quem você vai escolher? Rui. Muito bem. Eu obrigatoriamente tenho que escolher quem? Eu. Estou bem. Você puxa o meu pro meu lado? Eu puxei. E agora? É. Ok. Eu obrigatoriamente tenho que escolher quem? O it. E pronto. Você clica lá em ver a estrutura, por favor. Tá vendo que é o muito parecido? Está certo? É o jogo da velha. É o jogo da velha. Muito bem. Também ganhei um prêmio de participação. Obrigado. Aqui está. Então, muito bem. Então, esses dois jogos, o que tem por detrás, a estrutura matemática que tem por detrás, é o jogo da velha, né? Aqui, aquela frase do Poincaré do que é matemática começa a fazer sentido. O que um Poincaré disse? Que fazer matemática é dar o mesmo nome a coisas que são diferentes, aparentemente diferentes, tá certo? O jogo dos 15, o jogo com as palavras e o jogo da velha são todos os mesmos jogos, ok? E qual é a vantagem de você conhecer a estrutura abstrata de um jogo? Se você conhece a estrutura abstrata, você pode entender problemas semelhantes e criar generalizações. Então, por exemplo, ao invés de criar o jogo dos 15, você pode criar o jogo dos 99. Ou, se você está trabalhando com frações, você pode criar um jogo onde ganha aquele que, entre as frações ali, tiverem três que soma um. É o mesmo jogo. É exatamente o mesmo jogo. Mesmo princípio, né? Ou, se você está trabalhando com álgebra, cujo produto desses monômios dá quem? X elevado a 15. Ok? Essa é a vantagem de conhecer o padrão, né? Tá certo? Você pode, ao invés de fazer 3 por 3, você pode fazer 4 por 4, né? Generalizar. Tem um museu de Nova York, o Museu de Matemática de Nova York. E lá tem vários, várias peças sendo exibidas, né? E aí você imagina assim, ah, se eu vou escolher o que vai aparecer no museu de matemática, você tem que escolher a dedo, né? Você quer escolher aquilo que de fato representa, né? Ou passa a ideia da matemática.
O jogo dos 15 é um dos jogos, é uma das peças que está no Museu de Nova York. É essa peça aqui. Tá vendo? Tem duas meninas jogando. Uma não vê a estrutura. Do outro lado, essa menina está jogando, vendo a estrutura do jogo da velha, né? E a ideia é ver quem ganha com mais facilidade, sem estrutura ou não, né? Tá ok? Acho que dá tempo de fazer mais um joguinho. Tá certo? O jogo das moedas. Alguém conhece o jogo das moedas? Preciso de um outro voluntário. Precisa de um voluntário. É uma menina, né? Só veio um menino. A sorte favorece os bravos e as bravas. Muito bem. Você é a? Hanna. Hanna, deixa eu pegar outro microfone. Hanna, isso aqui também está feito no GeoGebra para que as pessoas possam acompanhar, tá ok? Não tem truque, o que eu vou fazer não tem truque, tá ok? Se quisesse, eu podia fazer com 5 moedinhas de verdade. E é um truque de mágica, ok? Então tá vendo que tem 5 moedas aí, né? Sim. Você pode fazer assim, ó, dá um clique. Você dá um clique, o que era coroa vira cara. Se você dá um clique, ela vai alternando, tá vendo? Você pode clicar e alternar, do jeito que você quiser, tá certo? Sim. Então como que vai funcionar o truque de mágica? Vai funcionar assim. Você clica aqui, deixa numa configuração inicial, tá ok? E aí o que acontece? Eu vou me virar pra lá e não vou ver o que você tá fazendo, tá certo? E aí eu vou pedir assim, muda uma moeda. Aí você muda qualquer uma que você quiser, essa por exemplo. Aí eu falo, muda de novo. Aí você escolhe qualquer outra moeda, ou a mesma moeda. Você muda de novo. Então muda, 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 do jeito que você quiser, de forma aleatória, do jeito que você quiser. Tá certo? Sim. Aí você fala, cansei de ficar mudando. Então tá bom. Aí você pega, tá vendo esse quadradinho aqui? Você vai esconder uma das moedas. Você pode escolher qualquer moeda. Tá. E eu vou adivinhar qual é a moeda que você escondeu. Tá certo? Ok. Então vamos começar. Tá bom assim? Ou você quer começar com outra configuração? Posso mexer? Mexe. Você pega e dá um... Ó, mas tem que mudar... Uma moeda por vez. Você não pode dar dois cliques e mudar duas vezes, porque daí o truque de mágica não funciona. Tá. Mas tem que ser uma por vez. Vamos treinar aí. Dá um clique numa moeda. Isso. Você outra. Quando você fala assim, agora eu quero começar, pode olhar para lá. Pode olhar. Então, pera lá. Quantas caras tem aí? Três. Três. E aí você vai falar assim, mudei, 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 cansei. Aí eu vou te adivinhar, aí você esconde e adivinha quem é, tá certo? Tá. Eu não vou olhar, não vou estar olhando nem pra lá, nem pra cá, vou estar olhando pra cá, tá certo? Ok. Olha lá. Quando você mudar, você fala, mudei. Mudei. Uhum. Se quiser mudar. Mudei. Tá. Mudei. Sim. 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 Eu não posso dar nada. Mudou mais uma vez? Mudei. Tá. Ó, eu vou sim. Mudei. Sim. Mudei de novo. Tá. Mudei mais uma vez. Sim. Tá bom? Tá bom. Agora você pega e esconde qualquer uma das moedas que você quiser com esse quadradinho. Escondi. Escondeu? Uhum. Agora eu vou olhar.
que você escondeu é uma coroa. Revela pra gente pra ver se é uma coroa. É. Você mexe aqui nesse... Errou. Não, é uma coroa. É uma coroa. É uma coroa. Acertei. Isso é coroa, né? Se tem um número, é coroa. Se tem a cara, é a cara, né? Aí, quando apliquei esse jogo, o aluno falou, não, ué, você tinha 50% de chance de acertar, né? Você chutou, tá certo? Quer fazer mais uma vez? Pode ser. Então vai lá, muda do jeito que você quiser. Tá bom. Tá bom? Uhum. Yeah. Quantas vou caras... Só 5 meses agora. Vai demorar muito. Tá bom. Quantas caras tem? Duas. Duas. Muito bem. É. Tá. Então ela vai começar, hein? Pode ir. Mudei. Ok. Mudei. Ok. Mudei. Ok. Mudei mais uma. Sim. Mudei. Sim. Vou esconder. Vou esconder. Qualquer uma. Pronto. Uhum. É, tem que ter uma cara debaixo dessa ponta de interrogação. Não é possível. Muito bem. Agora vamos ver a estrutura. Vamos ver a estrutura. Vou te ensinar o truque de mágica. Você pode ganhar dinheiro com seus amigos desavisados. Meus amigos estão aqui, saco. Quem faltou a palestra, então, você vai pegar, né? Olha só, quantas caras tem? 3. Quando você muda qualquer uma, o que vai acontecer com o número de caras? O que era ímpar vira par. Se você mudar qualquer outra moeda, o que vai acontecer com o número de caras? Vai virar ímpar. A estrutura matemática é essa. Toda vez que você clica numa moeda, a quantidade de moedas caras, a paridade vai mudando. Par, ímpar, par, ímpar, par, ímpar. Então aqui, ó, tem par, tá certo? Aí eu vou lá e não estou olhando você. Aí eu falo assim, mudou, mas eu sei que era par. Então quando você falou mudou, eu marquei aqui, ah, então agora é ímpar. Aí você fala, mudou. Ah, agora eu sei que tem par, tem uma quantidade par de caras. Aí você fala, mudei. Ah, então tem uma quantidade ímpar. Aí quando você tampa, por exemplo, você tampou aqui. Quantas caras tem? Tem 2, que é par. E na minha anotação tem que ter um número que é ímpar. Então o que tem que ter aqui? Uma cara. Então essa é a estrutura. Muito bem. Palmas. Aqui está, parabéns, muito bem. Então, esse é um outro jogo muito simples, né? É um exercício muito simples que mostra essa questão da estrutura matemática, né? É uma pena que nossos alunos não tenham muita oportunidade de se deparar com exercícios dessa natureza que mostram como que os matemáticos, a humanidade, define matemática atualmente, que é a busca por padrões, tá certo? Procurar estrutura, né? Então, eu estou colecionando probleminhas desse tipo. São problemas que são simples, tá certo? Não precisa de muito pré-requisito, né? E dê para mostrar para quem está participando essa questão de matemática, como procurar estrutura. Ok? Bem, então, se matemática, se a definição de matemática é estudar estruturas, se essa é a concepção de matemática, então, de fato, eu vejo matemática em tudo. Ok? Tem matemática em tudo, né? Poderia dar vários exemplos, eu vou mostrar um exemplo que eu gosto, né? Você acha que quando você está escrevendo uma redação, ou quando você está escrevendo o seu TCC, você acha que tem uma lei matemática guiando o seu braço?
tem uma força matemática guiando como que você escreve. Então esse é um programinha que a gente fez lá na Federal Fluminense, tá certo? Você acha que não estão enxergando, mas eu vou dar zoom no, nos momentos cruciais. Nessa área aqui, você pode pôr qualquer texto. Qualquer tipo de texto. Na internet está cheio de texto. Você pode pôr obras completas, você pode pôr letra de música, você pode pôr um discurso político, você pode pôr legenda de filme. Qualquer texto, qualquer tipo de texto você pode pôr aqui. No caso, eu comecei com um texto neutro, que é o Hino Nacional Brasileiro, tá certo? E aí, o que, que esse programinha faz? Ele vai fazer estatística desse texto. Então, vou pedir para processar. Vocês não estão enxergando aqui. Vou pressionar Ctrl+, que é um zoom do Windows 10. Aqui, ó. Sabe quantas letras tem o Hino Nacional? 1.125. Quantas vogais? 533, mais ou menos 50%. Quantas consoantes? 592, quase 50%, quase meio a meio. Né? Então, o Hino Nacional tem metade de vogais, metade de consoantes. Matemática é buscar padrões, né? Será que esse padrão, 50%, 50%, é uma coincidência só do Hino Nacional? Será que é do português? Ou será que é de qualquer texto escrito? Essa é uma pergunta, né? Outra coisa que você pode fazer aqui é ver quantos A's aparecem, 157, quantos B's, etc. Aí, clicando aqui, eu consigo ordenar, tá vendo? Então, qual é a letra que é mais frequente no Hino Nacional? É a letra A com... Você pode ficar aqui. Com 157. Depois é com 130 e assim vai, ok? Será que o fato da letra A ser a mais frequente é uma característica do Hino Nacional? É uma característica do português? Ou é a característica de qualquer idioma escrito? É uma característica do português. E aqui eu dou uma dica para você ficar famoso. Quer ficar famoso? Quer ter o seu nome sendo lembrado por centenas e centenas de anos? Existe um estilo literário chamado lipograma. O que é um lipograma? É um texto que faz sentido, né? Você não vai escrever... Tem que ser um texto que faz sentido, onde você omite uma letra. Qual seria um lipograma interessante em português? Um texto onde você omite a letra A. Por que que fica interessante? Porque como a letra A é muito frequente, se você vai escrever um lipograma em português, você não pode usar palavras que têm a letra A. Estão poucas palavras. Não tem em português, digamos, um livro, um texto com 50 páginas em formato de lipograma. Então, ninguém da comunidade portuguesa tomou para si o desafio de tentar escrever um lipograma. Em inglês tem... Aliás, qual a letra mais frequente em inglês? É o E. Em espanhol tem lipogramas, tem um livro enorme, sem a letra E, tá certo? Em francês tem... Em português não tem. Se você escrever um texto com sentido, com umas 50 páginas, sem a letra A, você vai ficar famosíssimo, ok? Aqui você também pode ver dígitos, acentos, mas eu vou acelerar, tá certo? Eu vou para a parte que me interessa do padrão, né? Nessa aba aqui, ele conta quantas vezes cada palavra aparece. Então, o A aparece 5 vezes, o A craseado 3 vezes, e assim vai. Você ordena, e aí você vê que Brasil aparece em primeiro lugar, que é 7, tá certo? A letra E e assim vai, ok? A partir daqui que eu quero puxar. Suponha que você faça essa brincadeira com Dom Casmurro, de Machado de Assis. Então você copia e cola lá no programinha o Dom Casmurro do Machado de Assis, pede para contar cada palavra e pede para ordenar. Qual é a palavra mais frequente? Que. Está vendo a frequência aqui? É a que aparece em primeiro lugar, porque é a mais frequente. A é a segunda. Tá certo? Que aparece 2.490 vezes. E assim vai. Estão entendendo como essa tabela é montada? A palavra menos frequente que apareceu aqui foi zeloso, que apareceu nessa posição, com uma ocorrência só. E aí, o que você faz? Você tira o logaritmo da posição, tira o logaritmo da frequência.
E o que, que você faz com esses pares ordenados? Bom, marca no plano cartesiano. Aí são esses pontinhos vermelhos aqui. Estão vendo que esses pontinhos vermelhos, eles estão distribuídos ao longo de uma reta? E sabe qual é a inclinação dessa reta? É próximo de menos 1. Essa aqui é a lei de Zipf. É um linguista norte-americano que na década de 1950 descobriu essa lei. Você fala, ah, não, mas isso é Dom Casmurro. Se você pegar Romeu e Julieta em inglês, você vê que também tem essa distribuição e o coeficiente está próximo de menos 1. Quando você escreve um texto com sentido, tem uma lei matemática, tem a lei de Zipf conduzindo a sua mão. Então aqui os matemáticos acharam uma estrutura. Aqui é Don Quixote, do Miguel de Cervantes. E aqui falhou. Aqui falhou porque é Hamlet do Shakespeare em Klingon. Conhecem os Klingons? Não assistiram no Netflix? Tem os Klingons. E quando fizeram os filmes do Star Trek, eles contrataram uma pessoa para inventar um idioma, então, um idioma falso, em Klingon, tá certo? Aqui está ser ou não ser em Klingon, tá vendo? Como esse idioma é artificial, ele não passa pela lei de Zipf. A lei de Zipf enxerga a estrutura de idiomas que são naturais, né? Então, assim, você sempre diz assim, né? Para fazer matemática é importante saber português, para você saber interpretar, né? O que a lei de Zipf está mostrando é que existe aplicação da matemática no português. Então, essas estruturas linguísticas, elas seguem leis matemáticas, né? Nota de rodapé, em 1950 não tinha computador. Quem que contava as palavras para o Zipf? Eram os alunos de mestrado e doutorado dele. Então ele colocava os alunos, né, para ficar contando as palavras, mas com o computador eles ganharam o forro. Né? Olha só, se é ver padrão, matemática está em tudo. Então tem aqui a matemática do amor, tem o livro e tem a palestra TED, tem a matemática na guerra também. Então, matemática e guerra, tem o livro e tem a palestra TED, tá certo? Tem matemática nos corais e no crochê, tá certo? Se você pensa que matemática é estudar padrões, então você olha para o crochê, tenta procurar padrões, você encontra esses padrões, ok? E aí é o mundo, tá certo? Você pode escolher matemática e escolhe o assunto que você quiser aqui. Dessa perspectiva de que matemática é estudar padrões, certamente, se você quer procurar algum padrão, você vai acabar em matemática. Mesmo coisas que aparentemente não têm padrão, né? Quando você pensa em coisas aleatórias, como jogar um dado ou embaralhar, né? Tem toda a teoria da probabilidade, que é uma teoria matemática, que procura padrões em coisas que, em princípio, parecia não ter padrões, né? Já que são coisas aleatórias. Então, aí sim, eu concordo com a frase da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Matemática está em tudo. É procurar padrões, você procura e encontra. Tanto que o Prêmio Nobel de Física, de 1963, e também membro da equipe que projetou a bomba atômica, né, o Wiener, ele escreveu esse artigo aqui, ó, A Desarrazoada Efetividade da Matemática nas Ciências Naturais. Que ele falou que não é possível, né? Como que a matemática, ela aparece em tantos lugares diferentes? Então, ele está argumentando que isso não parece ser razoável. O tanto que matemática, de fato, com procura de padrões, ela aparece em vários lugares. Né? Mas, agora vem o famoso, mas, está em tudo. O que é tudo? O que é realidade? Então, agora nós vamos embarcar numa viagem filosófica, tá certo? Tem essa palestra TED, que é Vemos a Realidade Como Ela É? E nessa palestra, o Hoffman, ele dá um exemplo desse besourinho que tem lá na Austrália, tá certo? Tá vendo? Esse besourinho em cima de uma garrafa. Tem um vídeo aqui. Né? Talvez ele toque aqui. Deveria tocar.
Pela falha técnica. Eu não sei porque ele não tá querendo tocar. Eu vou sair e vou entrar de novo, tá? Que em geral isso funciona. E o diretório. Não, é UF. Palestras. A matemática está em tudo. Aqui. Aí você cruza os dedos. Vai para a página que você quer. Que é essa aqui. Que é essa aqui. Da Shift F5. Ops. Agora sim. Funcionou. Aqui tá mostrando, essa é a fêmea da espécie. Não sei se vocês estão reparando que as asinhas da fêmea é parecida com a textura da garrafa. Então, o que acontecia? Tem essa cerveja, os caminhoneiros tomavam cerveja e jogavam a garrafa fora. Tá certo? E aí o besourinho macho, tá certo? Querendo achar uma namorada, encontrava a garrafinha que tem a mesma textura da fêmea. A realidade desse besourinho é que essa garrafa é uma fêmea. Tá certo? É. E não era um só, vocês vão ver aí no vídeo. Tá ok? Um monte de besourinho achando que a garrafa é uma fêmea. Então, para esse besouro, ele, digamos assim, ele não tem uma noção da realidade. Porque, para ele, a garrafa é tão real quanto a fêmea. Tá certo? Aliás, nessa palestra, uma coisa que... Nessa palestra TED, né? Uma coisa que ele pergunta é assim... Será que, em termos de evolução da espécie, é melhor você saber mais da realidade ou saber menos da realidade? Você conhecer mais da realidade favorece a evolução da espécie ou você, não conhecer muito da realidade, isso sim que favorece a evolução da espécie? Em simulações computacionais, o que eles mostraram é que, de fato, não conhecer tudo da realidade favorece a evolução da espécie. Tá certo? Lembre-se que eu estou querendo responder aqui, né? Matemática está em tudo. Tudo, o que é tudo? O que é realidade? Né? Então, estou mostrando um primeiro exemplo onde a realidade pode não ser aquilo que você pensa. Você está falando, não, mas que besourinho bobo, né? Tá certo? É claro que com a gente não funciona. Não, vou mostrar três exemplos para vocês de como a realidade pode ser enganosa. Então, aqui vai funcionar assim. Eu vou pedir que vocês fechem os olhos, ou olhem para baixo. Não pode olhar para a tela, tá certo? E aí vocês vão ouvir um som que pode ser fá ou ba, pá, né? Porque está sendo falado em inglês. Ou é fá ou é ba, pá, ok? Aí vocês não podem olhar, tá certo? E aí, depois que eu falar, agora podem olhar, eu gostaria que vocês me dissessem se vocês ouviram fá, mais para fá, ou ouviram mais para ba, tá ok? Então, ó, não vale olhar, hein? Não vale olhar. Fá, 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 fá. Pá. Tá mais pra fá ou tá mais pra pá? Pá, né? Agora, eu gostaria que vocês olhassem... Agora tem que olhar. Agora tem que olhar, tá certo? Pra ele e me dissessem depois se ele tá falando mais pra fá ou mais pra pá, tá certo? Pá, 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 pá. É mais pra fá ou mais pra pá? Fá.
Pois é, e se eu disser que ele disse, eu toquei, o som é o mesmo nas duas situações. Por que que aqui você, quando olha, está interpretando como Fá e não como Pá, Bá? Porque aqui tem um truque. Apesar do som ser Pá, o lábio dele está imitando um Fá. Quando você ouve, o seu cérebro está juntando duas coisas. O que o ouvido percebe e o que você vê da leitura labial. Tá certo? Olha aqui. Pá, pá. Ele não está falando Fá, entendeu? Pá, ele não está falando. Pá, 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 ele gravou ele falando Fá, tiraram o áudio. Agora aqui. Ó. Pá, pá, aqui é Pá. Pá, pá, pá. Esse é o Macor de Fé, né? Você fala, tadinho do besourinho, né? Não sabe diferenciar a garrafa da fêmea. Tadinho da gente, né? A gente não consegue ouvir direito, né? um outro exemplo, já viram? Então vocês conhecem, né? Não? Tá vendo esse quadradinho aqui? Ele tá com o nome A e tem um cinza. Tá certo? E tem aqui um quadradinho B, que tem um cinza também aqui de fundo, pintado. Você acha que o tom de fundo de cinza daqui é o mesmo tom de cinza daqui? Não? E se eu disser que é? É o mesmo tom de cinza. Sim. Eu vou distribuir para vocês cópias impressas disso, para dizer, não, é truque de computação gráfica, né? E aí uma coisa que vocês podem fazer é assim, ó. Vocês podem pegar o quadradinho A junto com B e juntar para ver que tem o mesmo tom de cinza, tá certo? Você fala, aí não tem, e agora tem. Você pode até recortar, né, e ver que tem o mesmo tom de cinza. Mas se vocês puderem distribuir... O que é realidade, então, né? A gente está enxergando uma coisa que não é, né? Esse cinza aqui, tem o mesmo tom de cinza desse aqui, tá certo? É o mesmo tom de cinza. Você dobra que você vê que tem o mesmo tom de cinza. Sim. Viram? Pois é, somos besourinhos também. Ó, vou mostrar mais um. O último aqui da... Eu mostrei um que é auditivo, mostrei um que é visual e vou mostrar um que agora que é tato. Tá certo? Funciona assim. Você vai pegar a sua língua e vai virar de cabeça para baixo. Deixa eu explicar, né? Olha só. Funciona assim. Ó, se eu tô aqui e alguém vem e toca da direita para a esquerda, eu vou notar que veio da direita para a esquerda. Se me virarem de ponta cabeça e tocarem assim, eu vou saber que é da esquerda para a direita, porque eu invertido, tá certo? O meu tórax, os meus braços, eles são sensíveis à esquerda e direita. Então, o que neurocientistas descobriram, que a língua, ela é insensível para orientação. Então, se você pega a língua e
Não vou fazer agora, não sei. Você pega o dedo e coloca assim, da esquerda para a direita, com ela normal. Você vai insistir esquerda para a direita. Se você virar ela de cabeça para baixo e fizer o mesmo exercício, você devia sentir, em princípio, o fluxo no sentido contrário, mas não. Você sente ainda esquerda para a direita. Tá ok? Então, ó, você acha... É, então, até o próprio tato pode lhe enganar, ok? O próprio tato pode lhe enganar. Depois vocês tentam ir em casa. Bom, então o que é realidade? Tem esse termo aqui, né? Predicamento egocêntrico, que foi definido pelo Perry, que expressa o fato do contato direto com a realidade não poder ser feito fora de nossas próprias mentes. E sendo assim, não podemos ter certeza de que a realidade existe mesmo. Tá certo? O que é real? Eu mostrei três exemplos que você acha que é uma coisa e é outra. Tá certo? Por quê? Porque os nossos sentidos são falhos. Então isso significa que estamos cada um limitado ao nosso próprio mundo perceptivo e pontos de vista. E tem até esse termo, né, solipsismo, que é a ideia filosófica que só temos certeza da existência da nossa própria mente. Eu não sei se de fato vocês estão aí, tá certo? Ou se estão delirando, se de fato é uma palestra de encerramento, tá ok? O que é a realidade, né? É, esse filósofo, o Peirce, ele até colocou, né, o Phaneron é um mundo filtrado pelos nossos sentidos. É tudo aquilo que aparece, tudo que se apresenta, e quando chega, a mente vira signo. Quando está presente, a mente é signo, podendo não corresponder a algo real. Aquilo que não pode ser pensado não poderá ter significado, isto é, não poderá ser signo. E aí tem essa outra palestra TED, tem as referências aqui, é bom vocês assistirem depois, que diz que, na verdade, a realidade é uma alucinação coletiva. Quando todo mundo alucina a mesma coisa, isso é a realidade. Então, como a gente sabe que não está vivendo na Matrix? Né? O que, que é realidade? Né? E aí que eu coloco o questionamento daquele mas, né? De repente, a matemática não está em tudo. Ela poderia ser apenas uma maneira, entre muitas possíveis, que inventamos para acessar a realidade. A gente não sabe o que, que é real. A gente não tem essa noção. Então, como você pode dizer que matemática está em tudo se você não tem certeza do que é real? Então, tá certo? É complicado, frente a esses experimentos de sensação, né, de tato, visão, auditivo, que implicam que a gente não tem uma noção da realidade, se a gente não sabe nem o que a realidade é, como a gente vai saber se a matemática está em tudo mesmo? De repente, não. Né? Tem essa pergunta em filosofia da física, né? Se uma árvore cai e não tem ninguém para ouvir, ela fez som? Som é algo que pressupõe um ser humano. O que eu estou querendo convergir é que muita coisa depende do ser humano. Não é uma coisa assim que existe por si só. É preciso ter uma pessoa lá. Outra. Se uma pessoa fala em prosa sem ter consciência de que está fazendo, será que ele sabe o conceito de prosa? Uma pessoa que você faz diz, ela está fazendo matemática, mas ela não tem consciência do que está fazendo matemática. Ela está fazendo matemática? Não, né? Aliás, tem essa crítica do educador matemático Alexandre, português Alexandre Paes à etnomatemática, né? Ele diz assim, tem muito trabalho de etnomatemática que chega num determinado local, diz que há matemática lá, sendo que as pessoas da comunidade não reconhecem aquilo como matemática, tá certo? Estão fazendo crochê, não estão usando nenhuma estrutura matemática, não estão usando simetria para compor o crochê, tá certo? E a crítica dele é mais no seguinte sentido, que a coisa só ganha valor depois que alguém que não é a comunidade viu que tem matemática lá. Quer dizer que antes não tinha valor, tá certo? Então, eu gostaria de colocar essa questão da pessoa. Depende muito da pessoa.
Alguém pode ver matemática, alguém pode achar que tem matemática em tudo, outra pessoa pode dizer que não, porque não vê a matemática lá, né? Outra frase que eu gosto bastante é desse educador lá de Israel. Ele diz assim: ciência é uma das estratégias que as pessoas adotam para entender o mundo e agir de acordo. Só que não é a única. Você tem ideologia, você tem religião, você tem arte, você tem misticismo, né? Cada estratégia tem uma estrutura epistêmica típica. Então, tem gente que consegue acessar coisas pela arte. Não vou pelo misticismo, que é mais polêmico, né? Embora tenha muita gente que é mística, né? Tenta responder e fazer coisas com misticismo, né? Tem gente que se vira no mundo, se aproxima do mundo por vias místicas, né? Mas vamos pensar pela arte. De repente, um pintor consegue entender a realidade, entender o mundo, por uma obra de arte que não seria acessível em termos de ciência, né? Então, vamos em cima daquela frase que eu coloquei, que, de repente, a matemática é uma maneira de você acessar a realidade, mas não é a única. Ok? Bom, vou para a terceira parte final, né? Como saber que a matemática está lá, né? Um outro senso comum que, em geral, as pessoas têm é que o professor de matemática sabe resposta de tudo. Ou seja, qualquer problema que você venha e você dá para um professor, ele tem que saber responder. Tem que saber. Matemática é assim, né? Você tem que saber responder tudo. Então, no segundo Congresso Internacional de Matemática, o Hilbert, ele levou essa questão a sério. Ele disse assim: será que com tempo e pessoas suficientes, toda pergunta de matemática pode ser respondida? Então, você dá 1 trilhão de anos com 1 bilhão de matemáticos pensando em um determinado problema. Será que, com essa força de trabalho, qualquer pergunta que você faz, vai dizer: não, isso dá para resolver, não, isso não dá para resolver. Essa equação tem solução, essa equação não tem solução. Um matemático sabe a resposta para tudo, né? Essa foi uma pergunta lá do início do século XX, né? E aí o Gödel, que é um lógico, que é esse senhor que está do lado do Einstein, deu um banho de água fria em todo mundo, dizendo que não, tá certo? Esse é o primeiro teorema de incompletude de Gödel, né? Então ele diz que um sistema de axiomas para aritmético não consegue nem demonstrar nem negar determinadas afirmações sobre os números. Existem perguntas que a gente não vai saber a resposta. Existem coisas que a gente não vai acessar. E isso está demonstrado pela própria matemática, né? A própria matemática demonstrou que existem coisas que não são acessíveis. Então, se você diz assim: a matemática está em tudo, né? Como saber se a matemática está em tudo, se existe um limite para o que podemos conhecer? Usar superlativo é sempre complicado, né? Acho que as orientadoras e orientadores de vocês que fazem TCC colocam assim, né? Ah, esse é o máximo, é o melhor de... É muito complicado você usar superlativo. Então, dizer que a matemática está em tudo é uma coisa muito forte, né? E a matemática está mostrando aqui que, de fato, pode não estar. A gente não sabe, a gente não conhece tudo e nunca vai chegar a conhecer, né? Bom, e aí, no final da história, como que fica a matemática, né? Frente ao que colocou aí, eu diria assim, né? Eu estou, com isso, diminuindo o papel da matemática? Eu acho que de maneira alguma, né? A gente não sabe o que é a realidade, mas a gente tem que conviver com o que a gente sabe, com o que a gente tem, né? E a matemática tem se mostrado como uma ferramenta indispensável para isso, né? Se você pensa em termos de economia, se você pensa em termos de medicina, a matemática dá contribuições enormes, né? Então, não é porque a gente não tem um senso de realidade e não é porque existem coisas que a gente nunca vai conhecer que a gente deve abandonar a matemática. Ela é uma ferramenta muito importante, muito poderosa para ganhar um conhecimento dessa realidade, né? Ou do que a gente pensa ser realidade. Então, essa é a minha opinião. Tem esse artigo, Para Que Serve a Matemática, que saiu na revista Cálculo e agora está disponível gratuitamente no site do autor, onde ele também coloca esse lado, né? Que, de fato, você pensar bem, a matemática não está em tudo. Então, é uma leitura complementar que eu sugiro a vocês, né? Tem esse outro livro, quem me indicou foi o Thiago, lá de Maringá, né? O Que É Científico, do Rubens Alves,
que ele também tenta pôr que, de fato, se você pensar um pouco, a ciência, né, matemática, ciência, não é, não é um caminho que abrange tudo, que abarca tudo, né? Essas questões de lógica, de saber o que não pode saber, né? Teorema de Completude de Gödel, tem esse livro, é um ótimo livro para ler durante as férias, né? A Experiência Matemática, também um livro que abre os olhos, né? E mais recentemente, esse Experimentando a Matemática. Eu acho que é isso. Obrigado.